visit myself to try to give me something. Estou escondido. Preciso esperar sobreviveram. Estou com pouco ódio. Prefiro transformar. O guardião da fenda chega. Ah, viado. Parei o tubo chato, cara, que caiu. Prefiro cansar. Estou esperando. Estou aqui para ajudar. Vamos dar uma olhada na Gemma. Eu vou voltar para a cidade. Tô testando aqui com se acabei de fazer uma fenda 44 aqui com um tempo até que razoável, cara. Foi comida, Dito. Eu tô gravando e vocês falam um trem desse, velho. Negresco que vai gostar, filho. Eu quero testar agora, velho, com uma Mage Fist, Punhos do Mago e a cota de malha dá pra equipar. Então, dá pra você usar capa de cinzas e Mage Fist ainda. Dá pra você ficar muito bom. Aí, aí eu tiro a Mr. Yamin aqui no caso, coloco a calça de Natalya, coloco a luva de punhos de mago e a capa de cinzas, aí vai ficar muito forte. Aí eu dropo... se tem ombreira? Não tem. Não. Porque se tivesse, daria pra tirar a besta de mão da Natalya e colocar o Al Java de Chakan. Mas eu acho que ficou boa desse jeito aqui, velho. Se eu colocar a Mage Fist e a capa de cinza, vai ficar muito foda. Pra usar. É, foi o primeiro teste da build, então tá valendo. que conforme você vai subindo de rank, sua capacidade de estilhaço sangrento vai aumentando, cara. Ficou muito massa. Se você fizer uma fenda nível maior 44, seu limite de estilhaço vai para 940. Ficou muito da hora esse menu, cara. Guardar aí até o dia 5 de abril já vai estar. Deixa eu ver o nível top 1 aqui. O que tá usando? Fez 57 em 11 minutos. 57 em 11 minutos, velho. Vai pra bosta. Ah. Sai fora, mano. Cara, esse cinto aqui é muito bom. Não, eu tô vendo o perfil de um cara aqui. Vai ser isso aqui mesmo a build, cara. Vai precisar da homicida de Natalya, a besta de mão. Vai precisar da calamidade, bota de Natalya. Vai precisar a calça, peitoral, se você quiser. Vai precisar da luva, do anel, do helmet. Dá pra você combar, o cara tá combando aqui, ó, presilha com foco. Ganha 50% a mais de dano durante 5 segundos. Caraca. É, vamos ver. Jogando PTR aqui, ver o que vira. Mas é isso, vai ser isso aqui mesmo praticamente. Lá... Deixa eu montar a build aqui como eu quero que fica. E aí sai no vídeo do jeito que eu quero. Vai ficar capa de cinzas, helmet de Natalya, punhos de mago, reflexão de Natalya, que é o anel, a calamidade, a bota de Natalya, a calça de Mr. Yamin eu vou trocar pela de Natalya, a besta eu vou trocar pela, vai ficar de Natalya, grandeza régia, atadura de ceifador, se quiser, não fez tanta diferença eu estar usando ela como a outra. E o cinto vai ter que ser aquele da besta, né? Lá eu tenho que dropar ainda. Tá bom, tá valendo. Deu pra brincar aqui e ver como é que ficou. Obrigado por assistir ao nosso vídeo, pessoal. Não deixe de deixar o seu like mais favorito. Estará ajudando muito na divulgação. Inscreva-se no canal e fique por dentro das gameplays, vlogs e muito mais que estarei trazendo para você. Um forte abraço do Impérius, até a próxima!